Fala pessoal, beleza? Guilherme Gamer na área com mais um vídeo. E a partir de agora a gente vai conferir juntos aqui o primeiro longo gameplay apresentado pela Bandai Namco do Naruto Chiboruto Shinobi Striker, o novo jogo do Naruto. Bora conferir então como tá esse gameplay. Eu quero avisar que ele tá narrado pelos Japinhas, inclusive pela narradora oficial do Naruto, a dubladora oficial do Naruto, né? E a gente vai então falar um pouquinho aqui sobre como tá o jogo. Sendo que eu não tô entendendo absolutamente nada do que elas estão falando, mas vamos ver como tá o gameplay. O jogo aí tem um grande foco no deslocamento pelas paredes, como a gente pode ver já aí nesse gameplay, né? Logo no começo. Ele utiliza esse esquema de andar pelas paredes que a gente vê no anime e que a gente já viu, inclusive, em alguns outros jogos. Opa, quase caiu ali. Japinhas estão cascando o bico ali, porque o Naruto quase caiu. Até o cachorro, vocês estão ouvindo no fundo? O cachorro deve estar gostando do gameplay, que ele está latindo aí. Ah, um pouco de movimentos de combate aí, apesar de ele não estar lutando contra ninguém. Eles devem estar querendo apenas demonstrar. Ali embaixo a gente pode ver, ó, ele está sendo jogado no PlayStation 4 e a gente pode ver um pouco dos comandos, ó. Ali, bolinha, parece que é um comando que ele utiliza. Todos eles, na verdade, ele utiliza os comandos e aí demora um tempinho até poder utilizar novamente, ó. Vai recarregando a barrinha. Ali à direita, embaixo, vocês estão vendo que não dá pra ver a tela inteira, porque é o pedacinho onde tem a webcam com a galera que tá narrando em japonês, beleza? Aí não valia de nada deixar pra vocês isso aparecendo. Eu tô assistindo pela primeira vez aqui com vocês. Esse gameplay saiu recentemente. Só que, como muitos sabem, opa, caiu. Naruto caiu. E os japinhas estão cascando o bico aqui. Como alguns de vocês devem saber, o estúdio aqui estava em reforma, então não teve como eu gravar vídeos recentemente, mas então tô trazendo aqui pra vocês agora esse gameplay. Vamos ver se vai ter algum tipo de combate, alguma coisa mais elaborada do que apenas exploração, né? O gráfico, assim, deixa bem a desejar se a gente comparar com os jogos recentes que saíram do Naruto para consoles e PC, né? Principalmente o mais recente, Naruto Ultimate Ninja Storm 4. Aí parece que eles reiniciaram, né? Naruto Chiboruto Shinobi Striker. Aí um pouco de comandos, parece, né? Ensinando um pouco os comandos. Aparentemente é isso. Se alguém souber ler japonês, deixa nos comentários aí o que eles estão mostrando nesse momento. Aí, talvez uma tela de carregamento, né? Enquanto a gente vê essa imagem do Naruto e do Sasuke lutando contra o Itachi e o Kisame. E agora, o que que vem? Vamos ver enquanto os japinhas estão falando lá. Será que travou o PS4 deles? O que que houve? Vamos ver. Particularmente, eu estou aguardando muito por esse jogo, apesar desses gráficos inferiores ao que a gente tem visto recentemente. Olha só, a roupa do Naruto parece até que tá suja, meio estranha, mas tudo bem. Tem um tempo ali na parte de cima, né? Provavelmente o tempo que a gente tem para cumprir determinado objetivo aqui. E uma coisa que eu achei bacana é o fato de ter uma função diferente cada ninja. Por exemplo, a Sakura agora, finalmente num jogo de Naruto, ela usa os seus poderes para curar os aliados, pelo menos num jogo recente, né? Tirando, por exemplo, o Naruto Online, que é um jogo de browser, né? Que eu inclusive jogo bastante, jogo no servidor 9, quem quiser entrar lá, servidor 9 do Choji. Você pode me encontrar lá no servidor brasileiro. Opa, agora. Será que é uma batalha? Aí, ó, aparecendo alguns inimigos. A gente pode ver um pouco do sistema de combate que é mais voltado para o hack and slash. Inclusive, esse jogo aí, ele é feito por pessoas que têm bastante experiência com esse ramo do hack and slash. A Team Ninja. Ex-funcionários da Team Ninja, se não me engano, são ex-funcionários, não estão mais atuando na Team Ninja, mas sabem bastante do assunto. Confusão frenética aí de movimentos, usando
O Odama Rasengan. Aparentemente você tem como focar em algum personagem específico, né? Olha lá, tá o círculozinho amarelo no oponente que tá selecionado para você poder escolher quem você vai... em quem você vai desferir os seus golpes. E agora? Apareceu alguma fala ali. Ali à direita, aquele círculo ali à direita sumiu agora, mas aparentemente deve ser do poder mais especial, né? Não dá pra ver qual... Opa! Shukaku agora? Será que vai ter essa batalha contra a chefe, então? Pra gente ver como ficou? É sim, olha lá. Tá a barra de vida do Shukaku ali em cima. Naruto se direcionando até ele. Esse jogo aí é o jogo de Naruto que eu mais tô aguardando, afinal de contas. É o único jogo de Naruto que vai sair recentemente, né? Recentemente não, no futuro. Pelo menos dos que foram anunciados. Eita! Aparentemente só o Naruto tá desferindo seus golpes no Shukaku. Odama Rasengan. Vamos ver se ele utilizou ali aquele último poder. Não, esse aí é o R1, parece, o Odama Rasengan. Ou é um Rasengan só mais forte? Não, parece o Odama Rasengan mesmo. Aí ele vai pulando, só desferindo golpes de Taijutsu mesmo. E vai explodir isso aí, hein? Cuidado, Naruto. Se liga. Eu não falei? Agora o Kakashi vai ajudar também, olha lá. Tá na hora, hein, Kakashi, de ajudar. Cadê o Naruto? Tá caído? Que isso? Ele tá fazendo uma dancinha ali? Vai explodir de novo. Cuidado. Agora sim. Se afastou. Parece relativamente simples enfrentar o chefe. Você tem que tomar cuidado ali com os momentos em que ele vai te atacar. Olha o Naruto com esse chakra verde. Parece da Sakura, né? O tal poder que eu falei da Sakura de cura. Não reparei se a vida dele estava mais baixa ou não, mas aparentemente era isso. Naruto simplesmente correndo pelas paredes. Acho que ele não tá muito afim de enfrentar o Shukaku, não. E agora? Que isso? Naruto tá tentando entrar na parede? Que é isso? Ou bugou alguma coisa, ou os japinhas estão simplesmente trollando no gameplay aí. Deixa eu ver o que eles estão falando. Parece que deu algum problema. O japinha que tava ali, inclusive, vestindo uma capa de Hokage, ele soltou o controle, tá falando com a produção, parece que deu algum problema. Eles devem reiniciar mesmo. A Sakura ainda tentando desbugar o Naruto, mas parece que não deu certo. Bom, lembrando que o jogo tá em desenvolvimento ainda, beleza? Então, muitas das suas mecânicas devem e provavelmente vão melhorar. E espero que também a questão gráfica, embora eu não esteja apostando muito nisso não. Eu acho que os gráficos vão permanecer mais ou menos como a gente está vendo agora. Isso aí realmente é a tela de carregamento, né? Porque está aparecendo novamente, assim como da última vez. E agora deve continuar na batalha do Shukaku. Ou não, vamos ver. O que os japinhas estão fazendo ali? Estão parados esperando também. Esse tipo de coisa acontece, né? Fazer o quê? Isso aí provavelmente foi uma transmissão ao vivo. Naruto com 600 de HP ali. Vamos reparar se depois vai baixar o HP dele. E aí ele vai ser curado pela Sakura. Cada ninja aí, assim como eu falei da Sakura, né? Cada ninja vai ter uma função um pouco diferente no combate. Claro que todos vão partir pra porrada de alguma forma. Só que cada um vai ter um tipo de combate ligeiramente diferente, como se fossem classes diferentes, entendeu? Um voltado mais pra corpo a corpo, outro ataques à distância, outro pra cura. Vamos ver aí, ó. Depois dessa conversa... vão chegar novamente os inimigos, então, parece? É exatamente, eles aí.
É depois disso que a gente vai ter a batalha contra o Shukaku de novo. Vamos tentar prestar mais atenção ali, ó. Ó, HP do Naruto tá baixando. 570, de 600. 545, tá levando umas porradinhas aí, o Naruto. Vamos ver se quando ele ficar com aquele chakra verde, se vai ser realmente obra da Sakura. Sakura-chan. Vamos ver. E aí a gente não vê também o Boruto, né? Não tem como ver ainda, mas no nome do jogo diz Naruto to Boruto. Então ele provavelmente vai marcar presença. Tá baixando bastante, abaixou pra 500 agora. Vamos ver se a Sakura vai ajudá-lo. Não lembro agora em que momento que ela ajudou, mas como o gameplay tá sendo refeito, pode ser que ela não faça a mesma coisa, né? Eu não sei se... Aparentemente, eles estão sendo controlados pelo computador, os outros aliados do Naruto, porque só tô vendo uma pessoa segurando o controle. Então, é provável que a Sakura realmente acabe curando o Naruto quando ele chegar a um HP crítico. Ficar com pouca vida, né? Shukaku utilizando o golpe dele ali em ninguém. Odama Rasengan. 500 de HP ainda. Vamos ver o tanto de HP que o Naruto vai perder agora contra o Shukaku. Kakashi caiu ali. Bateu. Opa, perdeu 70 mais de HP agora. Olha lá, Sakura. Cura a galera. Vai explodir. Aí, agora não tomou dano. Agora o Shukaku tá meio que neutralizado momentaneamente. Pode apanhar um pouquinho. Parece um pouco bugado isso. Uma batalha meio, sei lá. Você não tem tanto controle assim, mas vamos ver. Pelo menos é uma batalha contra... Olha lá, tá sendo curado realmente, ó, pela Sakura lá. Viu? HP dele subiu no talo agora com o chakra da Sakura. Isso eu achei bacana, isso eu achei uma sacada bem legal. E eu achei legal também a gente dar um tempo nos Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storms, que tem sido lançados recentemente, né? Apesar de eu gostar bastante da franquia. Agora, recentemente, a gente viu o término do Naruto, né, sendo contado no jogo. Então, se fosse o caso de ter um próximo, ele seria já começando a contar, provavelmente, a saga do Boruto. E como não tem tanta coisa assim que foi mostrada, pelo menos no anime, no mangá tem até um pouco mais de coisa. Pelo que eu lembro, o mangá saiu um pouco antes do anime do Boruto. Então, tem mais coisa contada. Ainda assim, é legal a gente ter uma variação, tanto no gameplay, quanto no estilo das missões, né? Eu gostava, por exemplo, muito dos Narutos que foram lançados exclusivamente no Xbox 360. O Road to a Ninja e o Naruto Broken Bones. Eles tinham um esquema diferente, você fazia missões pela cidade de Konoha. A exploração por Konoha era muito, mas muito melhor do que nesses jogos recentes do Naruto da Bandai Namco. Só o primeiro Naruto da Bandai Namco, que foi num esquema parecido com o da Ubisoft, que fez os jogos de Naruto do 360. Inclusive os jogos de Naruto do 360 tinham a trilha sonora original. Coisa que nesses da Bandai Namco, infelizmente, a gente não tem. Aí mais uma vez ele sendo curado, todos eles, ó, todos os membros do time sendo curados. Provavelmente deve ser um ataque especial da Sakura. E tá quase terminando o gameplay, galera. Provavelmente o Shukaku deve ser eliminado. Tem um pouquinho mais de vida ele, ó. Cerca de um quinto de vida. Vamos ver. Acho que ele errou o Rasengan ali. Dá porrada nele, vai. Ou será que eles vão perder de novo? Cadê o Shukaku? Tá caindo? Não, ele tá ali embaixo. Batendo no nada.
Tá aqui nas paredes. Será que é agora? Não, vai explodir de novo. Será que quando ele explode ele perde vida? Não, não reparei nisso. Eu acredito que não, né? Vamos ver, vai explodir, olha lá. É, o Shikaku não perde vida, não. Só os ninjas mesmo que estão perto dele dando bobeira. E assim o Shikaku tá quase sendo eliminado. E vai ser eliminado com o Damara Sengan. Ou não, não, ainda não. E galera, enquanto tá terminando o gameplay, eu vou agradecendo a vocês pela companhia aqui. Espero que vocês tenham gostado desse gameplay com facecam, mostrando aí esse primeiro longo gameplay do Naruto to Boruto Shinobi Striker. Deixem seus comentários, seu like, se inscreve no canal e lembra de marcar o sininho para receber as notificações e não perder nenhum vídeo daqui pra frente, beleza? Até mais, valeu e datebayo! Tchau!